Começa agora o Pássaro Professor. Olá, estou aqui para mostrar para você como você associa o seu canal do YouTube com o seu AdSense já existente. Vamos ao procedimento. Depois de haver logado no seu canal novo do YouTube, você vai aqui em gerenciador de vídeos e em seguida você coloca aqui em painel de controle. Estando em painel de controle, você vai em configurações do canal e aqui você vai encontrar a seção monetização. Vamos aqui exibir as configurações de monetização. Pelo fato que o canal é novo, ainda não tem nenhuma configuração sendo aqui exibida. Agora vamos clicar aqui em como receberei meus pagamentos. Aqui está dizendo o seguinte: os pagamentos são gerados por meio de uma conta Google AdSense. É necessário associar Google AdSense ao seu canal do YouTube para receber os pagamentos. É isso que eu vou mostrar aqui para você. Vou clicar aqui em associar uma conta do Google AdSense e veja que aqui não aparece ainda nada. Lembrando que eu estou usando o navegador, o Chrome, de fazer esse procedimento. Nunca testei com outro navegador. Com o Chrome funciona direitinho. Então vamos lá. Clicando aqui em próximo, você vai encontrar aqui, ó. Ele está perguntando aqui para você se você quer fazer login com a conta Google. E se você não tem, você pode estar criando uma conta do Google AdSense. Você faria o login se caso você utiliza a mesma conta do Google AdSense, é a mesma conta do seu canal do YouTube. Então aqui era só você fazer o login e logo você já associaria. Você tem conta separada. O seu canal do YouTube é uma conta e o seu canal do AdSense é outra conta. Então, o procedimento é assim. Vou voltar aqui. Fiz isso só para te mostrar. Agora, nessa parte aqui onde eu estou, eu abro uma outra aba e vou entrar aqui na conta do AdSense, para que eu possa então mostrar a você. Veja que já me mostra o e-mail que eu utilizo no canal do YouTube, o qual eu quero associar. Só que esse e-mail não é o mesmo que eu utilizo na conta do AdSense. Então eu vou clicar aqui em sair e fazer login com um usuário diferente. Pronto, estou saindo. E agora eu vou fazer login na minha conta do AdSense. Está aqui, vou fazer o login e vou mostrar a você o procedimento então padrão. Estou logando aqui na minha conta do AdSense. Agora eu vou estar associando o meu canal novo do YouTube a esta conta do AdSense. Esse aqui é o meu ID. Esse ID vai constar lá no meu canal do YouTube quando tudo estiver então finalizado. Bom, lembrando que eu abri uma nova aba e permaneci aqui em configurações do canal e em monetização. Estou logado na conta do AdSense, ou seja, saí do canal do YouTube, mas deixei a aba aberta aqui para pegar o link.
Agora eu vou clicar em próximo, logado na conta do AdSense. Estou clicando agora em próximo e veja que ele já identificou que eu estou logado na conta do AdSense. E está me perguntando aqui se eu quero realmente associar a minha conta, se eu quero associar o meu canal com esta conta do AdSense. Sim, eu quero. Então eu vou fazer o seguinte, vou clicar aqui, sim, usar. Aí aparece aqui o e-mail correspondente à conta do AdSense, vai aparecer aí o seu e-mail, o qual está cadastrado no seu canal do AdSense, e você só dá então um clique aqui e logo em seguida vai aparecer exibir anúncios em, aí aparece o www.youtube.com/amphibiosandreptiles, que é o nome então do meu canal. Então veja que está correto, tem aqui o endereço do seu canal do YouTube. Se você tiver um canal do YouTube que não tem um nome próprio, www.youtube.com/amphibiosandreptiles. Se você não tiver esse nome próprio, vai aparecer o www.youtube.com/um nome todo estranho, vai aparecer um nome grande com várias letras, com vários números. Agora o segundo passo aqui, você vai informar o idioma que você utiliza, de acordo com o país que você se encontra. Eu estou no Brasil, eu vou escolher português, vou informar aqui o meu idioma. E agora então vou aceitar a associação. Estarei aqui clicando no botão aceitar a associação. Pronto. Estamos quase terminando. Vou clicar agora em próximo. E agora será feito um login duplo. E agora eu vou fazer o login no canal do YouTube, o qual eu associei. Ele dá aqui uma explicação. Vou estar logando aqui no canal do YouTube, o qual eu acabei de associar a minha conta antiga do AdSense. Estou fazendo aqui o login. Vamos então verificar se de fato aconteceu, né, essa associação. Estou logado aqui na minha conta Amphibios e Raptors e agora vou ver se realmente essa conta está associada à conta do AdSense. E agora eu vou clicar em revisar ou alterar a associação do Google AdSense. Confirmado. O ID da minha conta já está aparecendo aqui dentro do meu canal do YouTube. Portanto, a conta está associada e corresponde ao ID da minha conta do AdSense. Ou seja, o canal está associado com sucesso. Então agora vou monetizar os vídeos em gerenciador de vídeos. E eu vou selecionar os quais eu quero que sejam monetizados. E depois eu vou autorizar então que todos esses vídeos aqui sejam monetizados. Observe que aqui eles não estão verde, ou seja, não estão ainda aptos
ou seja, não estão ainda sendo monetizados. Eu vou abrir um aqui para você ver que ele não está sendo ainda monetizado no YouTube. E depois você vai ver que ele vai monetizar. Observe que então não aparece nessa parte aqui aquele ponto amarelo que indica que o vídeo é monetizado no YouTube. Vou então agora fazer com que ele seja monetizado. Selecionei todos eles e vou aqui clicar em gerar receita. Eu marco aqui e vou colocar aqui gerar receita. Vamos lá. Pronto. Observe que estão todos agora verde, ou seja, já estão aptos a gerar então receita. Vamos ver se esse vídeo agora está gerando receita. Observe que já está aparecendo aqui esse ponto amarelo que identifica que este vídeo é monetizado no YouTube. Vai aparecer o anúncio. Veja que já apareceu o anúncio sobre o meu vídeo. Inscreva-se no nosso canal. Aqui estão os nossos canais. E se inscreva. Favorite os nossos vídeos. Gostei aqui. Foi então essa mais uma dica aqui do MV Deutsch.